Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Chegamos agora aí ao meio da semana, praticamente. Semaninha legal. E todos os dias aqui, ó, quem está chegando agora, todos os dias eu faço esse vídeo. Um vídeo de estudo para o day trade. Para a gente operar aí o intraday e fazer nosso dinheiro de todo dia. A gente tem a rotina do trader, que eu faço os vídeos aí diariamente também. E para mostrar para vocês aí e trocar uma ideia com a galera aí sobre o que é a bolsa, que a gente, como a gente precisa se comportar, alguma estratégia, alguma coisa, alguma coisa da minha rotina e do meu dia. Dentro do, eu mostro alguns resultados, alguma coisa aí pro pessoal, tá? E eu falo assim, quem tá chegando agora, às vezes tem dúvida, porque muita gente fala muita coisa aí sobre trade e tudo mais, mas raramente eles vão te mostrar alguma coisa, né? E eu mostro aqui para vocês todos os dias, e alguma coisa aí para você confiar em você, porque ó, todo dia aqui a gente tem resultados positivos. Aqui foi no dólar. Tá, esse aqui foi no dólar, cadê? Opa! Esse aqui ó, foi no dólar, né? Pera aí que ficou. Deixa eu tentar aumentar aqui, ó. Aqui ó, esse aqui foi no dólar, tá? Resultado aí de hoje, tá? Um dinheirinho aí que dentro da estratégia aí de pra fazer 3 mil reais, de 500 a 3 mil reais todos os dias, tá? Que eu vou fazer, começar a abordar aí no EAD e uma mentoria que eu vou fazer especial. E a gente acredita muito que você consegue, desde que tem uns certos ajustes a serem feitos. Hoje eu mostrei pro pessoal lá no EAD como você faz o trade e por que que você não sai positivo. Mostrei pro pessoal aí, a galera fala muito do que eu sempre zero loss, eu nunca termino negativo. Eu mostrei pro pessoal o porquê, como que o conhecimento, por que a gente evita agir de algumas formas, porque algumas formas que a gente vai agir no mercado, a gente começa a agir de qualquer jeito, a gente aumenta o stop demais. Então a gente agindo aos poucos, fazendo a coisa direito, de acordo com o que a gente fala em todas as rotinas do trader, e de acordo com o que a gente fala para vocês nas operações e nas estratégias nos treinamentos, com certeza, cara, você consegue sair positivo. A gente tem um case de sucesso muito grande com as pessoas que ganham muito dinheiro aqui já. Pessoas que já fazem média de 2 mil reais por dia. É muita gente, cara, que já faz 2 mil reais por dia. Parece pouco, mas pelo volume de pessoas do nosso EAD, que é o maior EAD do Brasil, do mercado financeiro, é bastante gente, tá? São poucas pessoas que são realmente consistentes no mercado. No Brasil são 40 mil pessoas que ganham dinheiro todos os dias. E só que, cara, do volume de pessoas que vêm para a bolsa, isso é pouco. Isso é muito pouco, então a gente precisa melhorar. Você que está chegando de qualquer jeito, tenta assistir esses vídeos, tenta aprender um pouco. Acredita em conversa de vendedor de curso que não sabe nada. O cara aparece lá com uma camisetinha batida, eu vou vender aqui, que eu sou isso, que o negócio aqui é bom. Não corta isso aí, cara. Eu já não faço propaganda, não faço nada aqui no YouTube, justamente porque a gente já tem um conteúdo que é praticamente o que eu passo todos os dias aqui para vocês. Vocês encontram em cursos que vocês vão pagar caro aí. Então a gente que faz dinheiro todos os dias, a gente não liga muito para isso aí, tá? Não liga muito para treinamento, para essas coisas aí. A galera normal vai fazer treinamento, vem pro EAD normal. Por quê? Porque cansa de apanhar, cansa de perder dinheiro, cansa de ouvir conversa de estelionatário. Aí cai pra dentro aqui e começa a ver como que é que realmente você vai ganhar dinheiro. Como você vai se comportar, como você vai disciplinar. Não vai ser com robô, não vai ser com psicólogo, essas coisas. Você não vai melhorar, cara. Tá, esquece. Tem muita coisa aí pra aprender aí, pra começar a virar esses resultados positivos. E é estratégia, esse negócio é estratégia. É técnica, não tem. Isso aqui é pura matemática. Se você começar a ver só figurinha disso, figurinha daquilo, você não vai tirar resultado de nada aqui, não. Você vai ficar acreditando numa coisa, o mercado deu outra coisa e não dá certo.
Tá bom? Então, se você tiver vontade aí para assistir os vídeos, inscreva-se no canal para assistir os principais vídeos. É necessário estar inscrito, que senão você não assiste os principais vídeos que eu vou deixar nas playlists para vocês. Entra no grupo e pega um material gratuito para você não ter que gastar com curso nem nada. Tá tudo aí na mão para vocês, tá bom, pessoal? Faça a sua parte e você vai ser mais um a brilhar aí na sua vida, tá? O que é importante é você ganhar na sua vida e tudo dar certo, tá? Para você, tá? Não é timinho, não é nada. É você se dando bem, tá bom? Aqui, hoje, vamos dar uma olhada hoje aqui. Praticamente hoje, se o cara opera mal, ele ganha dinheiro aqui, tá? Por exemplo, se o cara, a gente fez vendas aqui, tá? Alvos parciais, alvo total, e aqui a gente podia fazer uma compra com alvo parcial e stop, tá? Por quê? Porque senão ele ia continuar da queda. Difícil esse mercado, tá? Mercado difícil, tá? Mas vamos supor aqui que o cara o mercado vai caindo aqui e a pessoa vai comprando. Se ela vai comprando leve, toda vez que o mercado dá esse movimento, a pessoa, se ela toma a decisão de pelo menos realizar parcial, ela faz dinheiro. Tá? Mesmo contra a tendência aqui, a pessoa começa a fazer dinheiro, tá? Mesmo fazendo contra a tendência, a pessoa, na sorte, ganha dinheiro. Na sorte por quê? Porque é um movimento, um mercado fraco. Então ele permite que, se você tiver uma conta condizente, você tire dinheiro do mercado desse, tá? Mas na técnica, o que que a gente fez? A gente fez venda, botou no bolso, matou o dia aqui, ó. Depois disso aqui, o mercado fica duvidoso. A gente quer buscar esse ponto aqui. A gente quer que ele rompa, mas ele ainda não rompeu a tendência. Ele rachou ali a tendência, mas ele ainda não confirmou o rompimento. E aí fica difícil. Aí você tem que estopar, tal, tá? E seguir a tendência principal, tá? Aí é difícil. Tá, aí é o difícil que a gente vê no mercado aí, que as pessoas têm muita dificuldade. Fiz essa venda aqui no final do dia, tá? Venda top aqui no final do dia, tá? Ele sinalizou, fraquejou, rompeu, ponto. 26 mil reais na conta, só nesse trade. Então é bem legal esses trades, tá? Esses trades aqui, ó, esse trade forte, esse trade aqui é muito forte, ó. Não sei se vocês acompanharam, mas esse trade de rompimento aqui é muito forte, esse aqui deu muito dinheiro. Tá? A gente tá com essas linhas aqui, essas linhas são linhas que a gente trabalhou hoje, tá? E deu bem certinho nos pontos, né? Ela ficou trabalhando, suporte e resistência, a gente consegue operar bem certinho nelas, tá? E para amanhã, o que que eu tenho? Para amanhã aqui, simplesmente eu vou trabalhar da seguinte situação, da seguinte forma aqui. Deixa eu pegar aqui, ajustar aqui o gráfico para mim operar amanhã. Para amanhã aqui, pessoal, eu vou ver se ele vai romper essa região, tá? Se ele vai continuar romper essa região. Aliás, vou até tirar essa linha aqui, que essa linha não interessa para mim hoje, para amanhã. Eu vou ver se ele vai romper essa região, tá? Eu posso trabalhar com o preço de que forma? Ele dando uma puxadinha de alta, não conseguindo romper esse ponto, a gente tem uma venda aqui, parcial aqui. Se ele vir rompendo, a gente vem buscar o primeiro alvo aqui nessa região, tá? Ele pode voltar aqui atrás e cair aqui, tá? E seguindo uma tendência de baixa, tá? A princípio é isso aí. Depois ele pode voltar tudo, inclusive romper aqui, tá? E voltar a buscar essa região aqui mais ou menos, ou até um pouquinho mais, tá? A gente pode fazer isso aí mais ou menos. Ou ele abrir aqui, testando aqui, vindo buscar um pouco acima aqui, e ficar lateral aqui nessa região, perdendo esse ponto, a gente tem uma queda até esse ponto aqui, tá? Essas duas situações que a gente tem assim para trabalhar esse preço. Rompeu esse ponto, seguimos com ele, tá? Isso no mini índice. No mini dólar, o que eu tenho aqui é, hoje a gente operou aqui nessa conta mini dólar, tá? Que eu mostrei pro pessoal aqui. Foi no mini dólar aqui, que a gente fez uma graninha um pouco a mais aqui. Só que eu mostrei o zero a loss aí nessa conta aí, tá? Como que a gente zerava o loss, quem tava na sala. O que a gente teve aqui pro dólar? O dólar, pessoal, ele abriu aqui, ó. Ele abriu aqui, ó. Cadê o dólar? Abriu aqui, ó. 9, aqui, ó. Nesse ponto aqui, ó. Tá? Então ele abriu nesse ponto aqui. E aí, o que que a gente tem para ele? Aqui ele tá na consolidação. Ele abriu bem no meio da decisão.
Logo que ele abriu desse ponto aqui, a gente pegou uma compra nessa região. E aí eu falei pro pessoal: pessoal, se você largar um stop aqui atrás, você faz uma compra aqui, se você aguentar isso aqui, nosso alvo é esse ponto aqui, ó. É esse ponto aqui, tá? Inclusive essa linha que eu deixei aqui, ó, que tá aqui, tá? Aí ele veio e deu 20 pontos de alvo. 20 pontos de alvo. Só que eu mostrei pro pessoal aqui o erro que a pessoa faz nessa consolidação. Que é a pessoa faz um trade para um lado, ou tenta buscar alguma coisa, aí você tem que usar o quê? Tem que usar certas estratégias, a matemática do negócio para você sair positivo nisso aqui. Mas em tese, isso aqui, ó, deu trade 20 pontos, matou o dia. Você não precisa mais ficar se matando aqui, tá? Não precisa ficar mais buscando nada aqui, tá? E aí, o que que eu tive aqui a mais? Eu tinha aqui, ó, deixa eu tirar essa linha que não me interessa mais. O que eu tinha aqui a mais era o seguinte: a hora que ele chegou nesse 92, eu tinha uma volta dele no 75. Beleza. Acumulou. A gente quer pegar um rompimento de baixa. Não deu. Reversão. Reversão parcial, alvo. E a gente pega o rompimento grande. Esse rompimento não é grande coisa. Por quê? Porque ele está ali num topo atrás ainda. Tá? Seria interessante se ele rompesse essa região. E ele deu esse movimento forte. Deu um trade maravilhoso aqui, só que você tem que guardar, senão tem que estopar no zero do rompimento, tá? E às vezes você não vai contar que ele faça isso, né? Às vezes você espera que ele vai fazer um trade de livro bonitinho, ele volta com tudo. Por isso que a gente entra, faz nosso parcial, voltou, estopa no zero. Por quê? A partir desse ponto aqui é venda, tá? A partir desse ponto aqui é venda, tá? Com stop barato, tá? Para aceitar um alvo aonde? Aqui, ó. Primeiro alvo aqui, segundo alvo, se ele viesse aqui, ó, a gente estava esperando um alvo nesse ponto aqui, ó, a gente estava esperando um alvo nesse ponto aqui, ó, nesse ponto aqui. Aí o mercado só deu parcial e ficou de lado, tá? E aí a gente quer que ele rompe. A gente estava esperando aqui que ele rompesse. A gente espera testar uma vez, voltar, não romper o topo. Opa, a hora que ele viesse aqui, que não chegou. Chegou no final do dia e ele não deu a confirmação da nossa entrada de venda, tá? O que que eu tenho amanhã para esse preço aqui? Amanhã para esse preço aqui é o seguinte, pessoal. O mercado, ele largou uma situação aqui muito interessante para gente, tá? Só que aqui eu tenho um gatilho. Aqui eu tenho um gatilho. Se ele ultrapassar essa região aqui, ele pode vir testar aqui um pouco, né? Testar aqui, né? Continuar a testar aqui embaixo, trabalhar um pouco aqui e romper aqui essa região, né? Romper essa região, vir buscar esse ponto aqui, trabalhar e depois buscar uma alta. Pode acontecer isso, tá? Pode acontecer isso. Ou ele buscar esse ponto aqui, tá? Essa região aqui. E logo que ele buscar essa região, ele já fazer o rompimento, tá? Fazer um rompimento e vir buscar essa alta aqui, trabalhar aqui nessa região, tá? Trabalhar nessa região e lateralizar para cima. São esses pontos que a gente tem para trabalhar. Aqui está marcado o nosso ponto de rompimento, tá? Aqui está marcado o nosso ponto de rompimento, a partir dessa linha aqui. A partir dessa linha aqui, pode ser que ele rompa ou segura aqui e volta a buscar alta, ou aqui uma confirmação de rompimento, tá? Aqui uma confirmação de rompimento. Acima desse ponto, a gente começa a pensar em alta, tá? Começa a pensar em alta, porque se ele testar, voltar aqui, romper esse ponto, pode ser que ele dê uma alta pra gente, tá? Pelo menos até aqui um parcialzinho, ele pode até voltar tudo. Se ele passar dessa região aqui, se ele passar dessa região aqui, voltar tudo mais aqui, não passando desse fundo, a gente continua alta com ele. Tá bom? Mais ou menos isso aí. A gente não foge disso. E no caso dele ultrapassar essa região aqui, a gente segue tendência de baixo. Tá? Foco nessa linha, nessa. E esse aqui é o ponto de decisão, se ele vai continuar ou se ele vai fazer um pullbackzinho aqui, para depois continuar alta ou fazer a reversão. Novamente nesse ponto aqui, tá bom?
Isso aí, pessoal. Vamos fazer nosso dinheiro. O mercado é bem lento e às vezes você está com muita pressa. Vai devagar, vai aprendendo. É, quem está chegando na EAD, muita gente entrando na EAD agora, assista os vídeos. Tem uns 10 vídeos ali no final ali para você assistir, assimilar, treinar um pouco. E aí a gente vai para o mercado junto, tira as dúvidas, começa a aprender, vê um detalhe um dia, outro e tal. E aí você formata um modelo para você operar, entendendo que você tem que cuidar bastante da sua conta, tá? E evitar fazer muitos trades, né? A gente fala para as pessoas que estão começando, faça poucos trades, tá? E depois você vai fazer o trade, depois que você tem bastante experiência, você vai saber onde você vai tirar mais dinheiro, mais estratégia, você vai conseguir esperar os melhores momentos para fazer o trade, tá? Entendeu essa oscilação do preço? Você hoje é muito assustado que o preço anda negativo, e aí com o tempo você vai aprender que você tem que travar as operações, ganhar, perder e tudo mais, e ser um trader que vive disso aqui, tá bom? Esse é o nosso objetivo, mostrar para vocês o caminho aí, para vocês pararem de perder e começar a virar para o outro lado, tá bom? Um abraço para todo mundo, assista aí todos os dias a rotina do trader e o nossa análise assim, do Poder Trade, tá? Deixa o like, compartilha, tamo junto e até amanhã no EAD. EAD para entrar, www.shaketraderpro.com.br. Só entra lá, você participa com a gente aí no EAD todos os dias. Vou tirar do ar também o Rota da Consistência, tá? Já vou finalizar o Rota da Consistência. Quem quiser entrar, está à disposição ainda no site. Só entrar lá, é o nosso treinamento de estratégia top. Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!